E aí, jovens, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Dragon Ball FighterZ. E galera, eu trago pra vocês o preço do FighterZ Pass 3, né? O terceiro passe de temporada na PSN Live e Steam. No Nintendo Switch já tá disponível também, só que o preço é em dólar, tá? No site não tá aparecendo, só aparece o FighterZ Pass 1 e 2, mas só que ele vai custar 20 dolinhos na Nintendo eShop. Então, se você abrir a página do jogo lá na Nintendo, você vai conseguir encontrar. Claro que você precisa abrir com o seu Nintendo Switch. Tá até em desconto aqui tanto o jogo como os passes anteriores para quem tem interesse. Mas o foco aqui mesmo são os preços localizados. E eu tô fazendo esse vídeo aqui justamente porque tá tendo uma confusão na PSN sobre esse preço aqui, né? Do porquê que ele tá mais caro em comparação ao FighterZ Pass 2, se ele tem menos personagens que o FighterZ Pass 2. Então a gente vai tentar explicar aqui. E também porque na Steam tem uma questão que esse FighterZ Pass aqui, ele pode ser mais caro, né, de comprar ele do que comprar os personagens de forma separada, já que no caso do FighterZ Pass 2, aconteceu isso na plataforma, então eu queria esclarecer essas coisas aqui pra vocês. Mas assim, indo por partes, é claro, o conteúdo desse passe, pra quem não sabe, vai ser a Kefla e mais 4 personagens que vão ser lançados posteriormente. Lembrando que agora a gente tem um acesso antecipado no passe de 2 dias, então a Kefla pra compra separada só vai sair no dia 28 de fevereiro. O mesmo vai valer para os personagens que serão adicionados nesse passe. E a gente não sabe ainda quais que vão ser os personagens que vão vir, além, né, do Goku Instinto Superior, que é o único que está confirmado, ou então Goku Ultra Instinto. Nós não sabemos quais que vão ser os 3 demais personagens, mas enfim, vai ser um passe que vai lançar personagens em 2020 e vai ser 5 ao invés de 6, como era o passe de temporada 2, né? E o preço dele é esse aqui na PSN, R$83,50, R$80 na Live, né, ou R$79,90, e na Steam R$79,90 também. Então na PSN tá R$3,50 mais caro. Não é uma diferença muito grande, mas eu acredito que possa ser a questão do reajuste que a Sony fez nos preços da loja, né? Que é um reajuste que está refletindo em jogos da Bandai também. Tanto que, se você for ver os personagens que estão na PSN dos outros Fighters Pass, eles estão custando agora R$19,90, que era o preço que eles eram comercializados na Xbox Live. É claro que a Bandai deveria tabelar esse preço aqui, mas eu não sei se essa quantia aqui é uma questão da Bandai ou se é da Sony e tudo, porque realmente é uma coisa estranha e nenhuma das empresas se pronunciou sobre esse assunto. O que, claro, me leva ao Fighters Pass 2, que não teve preço alterado, então ele continua custando R$76,90. Eu acho possível que a Sony altere esse preço mais pra frente, mas nessa atualização não teve alteração. Mas o detalhe desse passe aqui é que na Live ele custava R$100 e na Steam ele também custava R$100, né? R$99,90. Ou seja, o preço da PSN sempre esteve abaixo do preço que ele deveria ser comercializado, digamos assim. Porque se você pega o preço desse passe em ienes japoneses, né, a moeda japonesa, vocês vão perceber que a conversão seria R$100, R$90, mais ou menos. Então eu acho que eles precificaram um pouco mais abaixo, talvez porque a PSN não estava incluindo alguns tributos de comercialização, eu não sei, né, mas a PSN ela alterou vários preços e eu acredito que eles podem alterar esse preço aqui, que estava bem abaixo da conversão. O que, claro, vai justificar esse preço aqui do FighterZ Pass 3 ser mais caro. É justamente por isso, porque o preço do FighterZ Pass 2 não obedece à conversão. Esse aqui obedece, ele extrapola um pouquinho, né? R$3,50 em relação da conversão do preço japonês para o real, que seria R$80 mais ou menos, mas ele está dentro da conversão, enquanto o preço anterior não estava. Então eu imagino que está mais caro justamente por isso e não deve ser uma coisa da Bandai. Os R$3,50 adicional, aí sim pode ser coisa da Bandai, mas também não dá pra saber e pode facilmente também ser uma questão da Sony e da PlayStation Store, né? E uma outra questão aqui é sobre a Steam, né? Como a gente falou, o Season Pass tá custando R$79,90, mas os personagens de DLC na Steam, alguns custam R$14,90. Então se você vir aqui na página do jogo na Steam, vocês vão verificar isso. E o que acontecia no FighterZ Pass 2 é que os personagens, eles custavam mais barato do que você comprar o passe aqui, ó. O passe tava R$100 e cada personagem
personagem tava custando R$14,90. Isso daria R$75. Então era bem mais barato comprar cada personagem aqui do que comprar o Fighters Pass 2 na Steam. O mesmo pode acontecer com o Fighters Pass 3, né? Se for lançado a R$15 também na Steam, os novos personagens. Então seria R$5 mais carinho, né? Você comprar o Fighters Pass 3, né? Se você quer economizar um pouco mais, eu recomendo até esperar o lançamento da Kefla, que aí a gente vai saber se vai manter esse preço aqui ou se vai aumentar para R$20, que é um preço abaixo da conversão também. Mas vale lembrar que a taxa tributária da Steam e tudo mais, ela é diferente da dos consoles, então pode ser que se mantenha esse preço aqui, mas enfim, dá para economizar R$5 se você esperar, né? Mas eles também, claro, podem colocar R$20 também. Mas assim, gente, é basicamente isso. Espero aí que tenha esclarecido essa questão sobre os preços dos jogos. E no mais é isso, galera. Um grande abraço, vou ficando por aqui e até a próxima, jovens. Fui! Sticking to my life with more than one heart.